senhor que formou tudo ela ou não? Ah, grama estrela é ruim de tal, cara. É? É. Por quê? O bolimbar não pega muito bem. Não? Não pega e não faz muito bem o bolimbar, não. Ah. Andei plantando bastante grama aí, até tocando. No próximo mesmo não tem mais nada. É pra saber do quintal. Hein? Mas aqui tem o quê? Picuia? Hã? O Alimar tem o quê? Picuia? Ah, o Alimar é o rei dos capim do mundo, é o Nepié. Ah, mas o senhor tem aí? Tem bastante. Tem? Eu tenho capineiro, boa. Ah. É, mas Nepié é capineira, né? Capineiro. Esses outros que vocês estão falando, deixa pastar, né? Isso, você pode pôr na natureza, né? Isso. Tem a Tifton, que é muito boa também, né? A grama estrela, ela forma e dá gosto. Mas é muito sadia pro coração, não é não. Ela não é boa pro coração. O coração pega muito pouco e não sente muito bem, não. Ah, os caras estão tudo olhando para nós lá. Ah, é. Quer absorver as traias. Eu queria perguntar, ô seu Manuel, antes, essas pedras aqui, ó, eu acho elas tão bonitas. Como é que vocês colocam essa pedrona aqui? Ah, nós coloquemos na mimbarra. Na mimbarra? Mimbarra. Explica o que é mimbarra. Mimbarra é, corta um pau e enfia aqui, enfia o ombro, vai tombando. Ah, vai virando. Você não sabe o que é mimbarra? Não. Não sabia. E essas pedras foram cortadas ou já era assim mesmo? Essas pedras é nativo. Puxa vida, aí. Parece que foi cortado na mão, como é que é reto? Aí quando eu amassava muito burro bravo, eu tinha uma mangueira aqui. Só que eu morei ali em cima. Morei ali em cima num ranchão. Aqui era um mangueiro. Daí na hora do perigo, a cansada em mim fica tudo em cima da pedra. Foi criada a cansadinha tudo em cima da pedra. Uhum. Aí em cima da pedra, aqui a tropa podia fazer o que quiser, né? É, não chegava eu ia mexer com burro pra igual você. Nossa. Eu mexi com burro e falei lá pra você. Tô aqui por sorte. Por sorte. Mas ele tava falando que o senhor mexe com couro também? Mexo. Mas o que que é pra mexer no... É só pra o gasto? Eu faço as traias, tudo eu que faço. Mas o senhor não faz pros outros, não? Não, se for preciso fazer, pra algum faço, mas não... Pra algum vai. Só pra despesa, mim. É. Então tá bom. Vamos lá ver os burros? Vamos lá ver as traias pra o senhor ver. E esse paiolzinho aqui, tá com milho? Tem um pouco. É seu milho, não? Meu, eu plantei um capão de roça. E que é? Picadeira antiga essa? Essa picadeira de mão, quando eu não tinha outro recurso. Olha que bonitinho o milho, né, gente? Eu colhi um pouco de milho. Ô, seu Manuel, mas aí tô vendo aqui, o rato não bate em cima aqui? Porque tá... Ah, põe muito veneno, mas ainda pega um pouco de rato. Ainda pega? Pega. Ô, seu Manuel, vou deixar o senhor falar, porque eu não entendo nada de tropa. Ah. O senhor apresenta pra nós. Certo. Então, aqui é as traias que eu faço. As cangaias. O senhor tem muita coisa, hein? Acho que tudo é eu que faço. Ô, seu Manuel, aí dentro tem uma armação de metal? De ferro? Tem. Tem? Tem. Tem de ter os par de ferro, as peças para pôr, né? Como que chama essa peça de ferro? Tem a nome? A peça chama contraforte. Contraforte. É, contraforte. E é em cima dela que monta. É, daí a monta o suador, que nem aqui, ó. O suador e essa espuma aí? É. Que é espuma agora ou não é? Isso aqui é feito suador de pano mesmo. De pano? Pano. Mas não tem um capim que botava aí dentro? Não tinha um tal de capim membeca? Não, tem que pinhar a paina. Paina? Paina. Ah, pra ficar macio. É. É pesado isso, né? Ah, olha só. Isso é. E o que tá aí dentro é paina? É paina. Paina aí dentro é só dor. Então, tô vendo que tem uns bambu também aí dentro. Bambu é da capa, tem que estaquear a capa, né? Estaquear a capa. É. Nossa. Olha só que legal. Aí, ó. Gente, isso aqui você faz a capa, você tem que estaquear pra ela aguentar. Tem que. É. E o couro? Como que o senhor pega o couro? O senhor compra? Mata boi. Até uma mata eu compro os couro. Mas como que trata o couro do boi para ficar desse jeito aí? Ah, esse aqui é o couro bruto. É, você põe para secar, depois você corta os quadros e vai fazendo. Mas não tem que nem botar ele na água para amolecer, para ficar nessa forma aí, não? E eu punhava na água, agora eu não ponho mais. Eu ponho só para no sereno, para maciar só. Ah, tá. Só para maciar. Para ficar nessa forma aí, né? E pra costurar essa coisa aí, é o senhor que costura mesmo? Fura tudo com furador. Ah, com furador. Furador. E aí o senhor costura com o quê? Com couro? Com uma... O senhor costura... Costura com o mesmo couro. Com o mesmo couro? É, daí tira a laço de couro e costura. Aham.
Olha só. E essas madeiras aí, como é que chama elas? As madeiras? É, essas aí. A madeira faz de cedro, faz de jacarandá. Mas tem nome as madeiras? Tem lá. Ó, tô fazendo uns par de arção também lá. Ah, é arção. A madeira é arção. É. Só tá fazendo ainda? Eu faço. É. Essas cangas mesmo que eu usei porque tô... E essas coisas que tem ali atrás, o que, que é dos, isso aqui, ó? Isso couro? Não, isso aqui, isso aqui. Isso aqui é coisa de picadeira, de moer milho. Ah, de moer milho. Tá. E daí na picadeira aqui você... Você regula. Você põe a peneira e moe o milho. Da grossura que o senhor quiser daí. É, moe o milho pra cração. Aham. Uhum. E essas caixas aqui, o que, que é? Como isso que... aí é buaca. Buaca? É. Pra levar coisa dentro? Pra levar as coisas dentro. Aí fica sequinho aí dentro. É que quando eu saí muito fazer viagem pra esse mundo afora, eu levava a buaca, né? Uhum. Levar as coisas, levar vazio, levar comitiva. Aham. Uhum. É tudo aí dentro. É. E esse saco daqui, que é isso? Esse saco daí é... Quando eu saía, e saio ainda, levar achado no burro pra imitar, que antigamente a turma levava saco de açúcar. Ah, é pra dizer que é, achado, né? É, tudo achado. Uhum. Então daí eu tenho. Isso aqui é um engenho, não? Isso aqui é um engenho. Mas era seu aqui, não? Usava? É aí? Meu mesmo. É. Não usa mais? Usa, tá bom. Só que ele era sentado aqui, depois eu resolvi fazer, puxar um cone da picadeira aqui, daí ele ficou no rumo da ilha pra fora lá, pra moer cano. Mas o senhor vai moer cano ainda? Eu fiz açúcar, uhum. Uma vez eu entrei com o navio, eu fiz açúcar. Ah, dois senhor... anos moendo minha cana, ele trabalha certinho. Se o senhor for fazer um dia, eu queria ver o senhor fazendo açúcar aqui. Então eu vou sentar ali pra fora, lá. Vou moer um pouco de cano. No coberto, né, você vai fazer? É. Ah, olha o ferro aqui, é esse ferro aqui, né? Esse aí é de puxar, gosto de puxar lenha. Ah, esse é de puxar lenha, não é, é. De fazer o... Tá. Mas quando o senhor puxava o morão, levava, eu não sei, leva arrastado ou põe em cima do achado. Burro? Ah. Arrachado e erguido no cabeçote. Entendi. Aí, tu não usa puxar morão no morão, não gosto, mas não é papel de óleo. Entendi. Isso aí não funciona. Então, mas é... Que jeito que o senhor falou? Amarra na corda e vai arrastando o burro? Não. Você acheia no chão e ergue no cabeçote da cangai aqui. Você já viu puxar? Não. Eu já vi. Mas... Eu nunca vi puxar. No burro, não. Precisava fazer uma imitação pra você ver, então. É. Essa corda aqui é de corda mesmo ou é de couro, não é? Esse. Essa aqui, do milho, tá segurando o milho. Esse aí é um sistema antigo, então coxava uns couro, sabe? Tirava as correias, punhava na água, depois coxava, só as coisas coxadas. Ah, essa aqui é, né? Essa aqui é de couro também. Isso é de couro. Tudo de couro. Isso é trançado. Mas o senhor que faz? Não. Isso não é, não é o irmão meu. O irmão seu que faz. E isso aqui é o que? Isso aí é arado. Arado. Eu arava a terra muito, sabe? Eu arava a terra com a tropa também. Arava com a tropa? Arava com a tropa. Precisa dois burros pra puxar, não? Eu tinha burro mestre. Tinha uma mula chamada Amazona. Ela morreu esse tempo atrás. Não, mas dá pra arar com um burro só, não? Dá. Dá também? Eu arava só com um burro só. Ah, é? É. Eu tinha uma mula boa de arado, rapaz. A mula tinha que andar pra você trabalhar, eu gosto de ser boi carreiro. É mesmo? Podia entrar na terra bruta que fosse. Aí esse arado, há muitos anos que eu tenho aí. Arei muita terra com ele. Era esse arado que o senhor usava mesmo? Eu usava, esse aqui eu usava mesmo, é. O senhor comprou? Só que agora parei um pouco de trabalhar, eu encostei ele. O senhor está falando que o senhor estava fazendo arção é com isso aqui, não? Esse pedaço? É, dessa madeira aqui é cedro. Isso é cedro, né? É cedro. Uhum. Ah, tem outra aqui. É, tem. Aí o senhor olha na madeira, o senhor já... É, tem a... Isso é uma forquilha de galho? Hã? É uma forquilha de galho? Forquilha já de galho. Sai mais ou menos feito. Eu faço na mente, né? Mas tem gente que tem o... Como chama? O gabarito. A forma? Morde. Tem morde, o morde. Morde. Tem o morde. E aí, você vai arrear algum burro pra nós ver, não? Eu vou arrear pro senhor. Eu vou arrear seis burros. Seis burros? Seis. Que é a tropa, né? É. Não é a tropa. A tropa certa é 12. 12? Mas só que eu fechei só 6 burros. Uhum. O resto tá solto. E pra esses burros, o que o senhor dá de comer pra eles? É o milho. Milho, mas o resto é pasto? É o milho e capim, é. O senhor pica um capim pra eles? Pica. Tipo na picadeira, mas solta um pouco. Eu tenho bastante capim. Aham. Uhum. Ou na pie? Na pie. Na pie é o rei do capim do mundo.
Tem diversas qualidades de capim, né? Mas que provou pra mim que deu certo o Napier. O Napier. Napier tem muita vitamina. Aham. Uhum. E assim, pra chamar os burros, como é que o senhor faz? Pra chamar? É. Ah, pra chamar, só gritar, eles vêm, gritam por nome. Eles vêm? Vêm. Mas o senhor dá um agrado pra eles virem quando eles chegam ou não? É, o bicho chegou e já sabe, chamou e já sabe que vai tratar, né? Ah, bom, então tem que ter eles. Eles são mansos de pegar no pasto assim, tudo manso? Não corre nada? Não, se for sem mim. Aí... Ah, tem a burro coscando. Tem? Tem. Sem mim não pega. É, sem mim não pega. O mim é a paz do limar. É. A paz do limar. E quem que amansa ele? Quem que doma os burros? Eu mesmo. O senhor? É. O senhor pega ele chucro e amansa? É chucro. Agora mesmo eu tô com um burro baile fechado. Esse burro tá me judiando, cara. O baile salta a pé, ó. É mesmo? Nossa senhora, rapaz. Já atrás saltou comigo, você acha que ele ia me matar, cara. E eu tô com 70 e poucos anos, cara. Mas nada dá pra mexer ainda. Só que daí ele prendeu uma barda. E é bom de sela, cara. Mas anda. O burro vai estar fechado. Eu tava aqui enchendo só, que ele tá redomão. Fechei pra baixo. Urrada. Agora boa, meu, tem uma mula, Cristiano. Cristiano, filho meu, sabe? Eu tenho uma mula, cara. Eu tenho uma mula que falar pra você. Não é pra botar igual, não. Só porta falar. Pra me vender, eu quero 20 mil. 20 mil? 20 mil na mula. Eu já ajeitei 20 mil na mula. Só que o Cristiano mexe com o boi lá na fazenda, que ele toma conta. Ele veio aqui e levou uma mula pra usar. E ficou com a mula lá, cara. E não tem outro limar, né? A mula pra mexer com boi, você pode... Um Nelói dá um nó no rabo, correr, você bota o laço com a mão. Como a mula anda, rapaz. Como a mula anda. A mula chama canela. A mula castanha. Bem arrumada. Boi de selo, boi de carga. Ainda carga não foi punhado com gai até hoje. Mas ele levou lá, tá usando a mula, tem dói trazer. Ele fica na coisa, né? E ele sabe lá. Ô, seu Manuel, quando o senhor pega o bicho chucro, qual que é a primeira coisa que faz pra domar ele, pra amansar? Ah, a primeira coisa que o senhor tem que fazer é saber laçar, né? Laçar? Laçar o limar pro primeiro dia que você pega. Se você não souber golpear, você mata o limar. Mas tem que fazer isso num cercado, então, né? No lugar cercado. Não, tem que ser cercado, mas eu amansei muito burro, pegava no campo, amarrava no pau, no bruto, no que só se montava. Aham. Mas depois eu fui, com o tempo você machuca, né? Aí eu fui ajeitando mangueiro, nem tem uns mangueiros bons pra cima ali. Tem. Nem tem uma arena de montar em boi pra cima. Ah, tem, ah, tem uma arena? Tem uma arena. Vocês fazem montaria de vez em quando de boi? Ah, fizemos. Fizeram? É. Oi, isso é. Agora parou um pouco, né? Eu falei pra começar a parar, que é meio perigoso, e eu sou o dono da propriedade, e se machucar um menor, e dá, complica tudo, cara. É verdade, é. Eles arrumaram um bilhete de montaria bem arrumado em cima ali. Então, aí o senhor fala, laça ele. E depois? Laça, põe o cabresto, chega no toco, arreia, né? E a maioria da peãozada hoje, você também é peão, sei. Uhum. A mansa, tipo da doma, né? Doma tudo diferente da doma. Agora o sistema é minha, não. É, não tem nada no chão, é em cima. Arreia e deixa que bufo de força, você tem que montar em cima. Uhum. Quebrar o bicho em cima do lombo. É. Agora hoje, o sistema hoje é na doma. Então, eu tava domando um cavalo lá no barrinho lá e ele foi lá ver. Aí, primeiro pega o cavalo e bate a corda, passa o baixeiro nele, você passa a mão, vai irritando ele, na doma, ele perder a cosa. Daí o barrinho falou, isso aí pra mim não presta. Você monta no cavalo, puxa uma cana pra cá pra ele virar pra lá. Puxa outra cana pra cá pra ele virar pra lá. Não, daí você vai laçar o bicho como? Você tem que segurar com uma mão só a rei e a outra tá no laço. É. Daí... Falou, isso aí pra mim não presta. É. Tem que montar em cima, soltar em e cima, cantar. Em cima, cara. Eu peguei uma mula que... Comprei uma mula de um cara que já tinha passado na doma. Rapaz do céu. Pra mim não prestou. A mula costumou trabalhar na roda, no chão. Aí você monta em cima, a mula fica boba. Ela fica boba e... Sabe pra frente. Não funciona. Tem que quebrar em cima. Pra mim é em cima. Agora não, você viu passar na égua ali? Sim. E ele amansou ela na base da doma. Esporo, papapá. Ah. Eu deixei por conta própria, mas do meu gosto não é. Aham. O meu tem que se montar. É outra coisa. Mas daí você tem de dobrar a coragem, é. E a sabedoria, e força, né? Aí que é a ciência. Você é o mais duro do mundo é quebrar burro, mano. É. Thank you.
Seu Manuel, esses couro não tem que passar algum produto? Tem que passar sebo. Sebo? É bom sebo, porque o sebo conserva macio, né? Mas sebo do quê? Sebo de boi. De boi mesmo? É. Não é muito fedido o sebo de boi? Não é, o sebo gostoso. É? O sebo tem que ser frito, né? Ah. Se frita ele, aí ele fica... Porque eu já ouvi falar, tem uns que botam sebo de carneiro, porque não fede tanto, né? É. O sebo cru não é bom, não. Cru não. Esses jacá aí, quem que faz pro senhor? Eu mesmo faço. O senhor que faz? É. Ah, não tá tendo mais fazer do jacá e nem cangaia, não tem na redondeza. O senhor não tem medo de ficar atrás do burro assim, não? O bicho entende, né? É. Algum não pode ficar, não. Algum pode, outros é, não. Pode. Nossa, eu acho que eu nunca vi um jacá tão grande assim. Você já viu, Lucas? Não, desse tamanho não tinha visto. É muito grande. É pra carregar as coisas mesmo. Quantos quilos que um burro carrega, seu Manuel? O burro? É. Ah, depende do burro, né? Mas... Mais ou menos. Mais ou menos o burro, a carga certa do burro é 100 quilos. 100 quilos. É, 80, 100 quilos. Depende também do chão que ele tá pisando, né? É, depende do lugar. Do lugar, é. O burro num lugar, um burro forte mesmo, num lugar meio... A estrada sendo boa, o burro leva 200 quilos. Mas 200 quilos num trechinho pequeno, aí andar um quilômetro, dois, né? Viajar bastante, a base é 80, 100 quilos. E quando ele não aguenta mais, o que que ele faz? Ele empaca? Ou ele deita? O bicho deita. Deita, né? Deita. Pra que é isso, gente? Por que que bota essa taquarinha aí, não? Isso aqui é pra mandar o trancafio não sair. Ah, tá. Isso aqui é trancafio, que segura a carga. Aí trava, né? Eu sei subir. Esse aqui chama riata. Riata. Esse aqui é riata, porque mais pra golopear o jacá não sai. Entendi. É. Ô, seu Manuel, não teve nenhum filho seu que pegou gosto pra mexer com tropa? É, tudo isso ele entende bem e trabalha bem. Tudo isso ele me ajudou na tropa. Ajudou, mas desde nenhum trabalho nenhum trabalha com isso. Não trabalha. E eles têm outro ramo. Eles mexem com gado, as coisas. É. Mas se for pra você trabalhar, qualquer um dia trabalha bem. Qualquer um trabalha. Esse aí que é o burro mestre do senhor ou não? É? Esse aí que é o burro mestre do senhor ou não? Qual deles que é o burro mestre? Burro mestre? É. O burro mestre é uma mula castanha que tem. É a mula? É. Vou buscar outro. Mas aqui tá só 7 burros. Eu tenho 14. Os outros estão todos sortos. Mas o certo, o senhor falou que é 12 de uma vez, né? Ô, seu Manuel, e essa serra aqui, já usou ela? Acho que é a serra, né? O papai serrava antigamente e nós ajudava a serrar, né? Uhum. Aí ele me deu essa serra, é tudo ferrujado. Serra braço. Por exemplo, as janelas e as portas de lá, é serrada no braço, né? Tudo no braço. Foi com essa aí, não? Com essa serra aqui. É pinheiro? A madeira? Porque lá nós serramos um pouco desse pinho liote. Pinho liote, sim. Liote e um pouco de pinheiro. Tá. Tempo pra fazer um jacá desse? Rapaz, jacá dá um trabalho. Tem que instalar a tacorna, né? Instalar tudinho.
de bambu agora, se tá fora do campo, não precisa. Caramba. Seu Manuel, que nome que o senhor dá pra esse pau que fica aí? Tem nome? Nome? É. É, tem... Tem de certo o nome. Desse pau aqui, ó. Esse aqui é estaca. Estaca. Você vai bater a estaca e... Esse aqui é a arça, tem a arça de trás mais comprida, a arça da frente mais curta, tem que ter controle. E essa fitinha aqui é pra mostrar que... Se você pegar, saber que é a arte de trás, entendeu? Ah, qual lado, né? É. A canoa tem que trabalhar sentada. Mas esse negócio de botar fitinha é o senhor que inventou ou já faz tempo que... Isso aí, desde o tempo dos primeiros tropeiros. Mas não era vermelho antes. A qualquer cor. Qualquer cor, né? Qualquer cor. Uma retranca tem diversos nomes. Esse aqui é contraforte, esse aqui é liânia, esse aqui é primatória, esse aqui é riata, a capa, suador, salabardão, o gancho, a chapa, tem uns 14 nomes na cangaia. Caramba! Para depois que você falar que é a cangaia. Ô, seu Manuel, antigamente carregava as criançadas aí dentro, não carregava? Eu carreguei. Que o senhor carregou os seus filhos? Eu fui trabalhar no acampamento lá embaixo, eu levava bagagem, sabe, na tropa. Aí um dia cheguei lá, o Chicão era administrador. Ela é o chefe de lá. Aí cheguei lá para levar a bagagem, e falou assim, seu Manuel, o último você vai levar a moça. Levar, pegar no acampamento, subir porque acima e ir lá, perto do Campo Jordão, e levar na pedra do baú. Moço, rapaz, de São Paulo, menino de 10 anos, é 70, 80 quilos, cara, né? Nossa, e aí? As moças gordas. A moça gorda. Eu pra João Jacá, eu tinha uma murcha, uma saudade. Essa murcha tá na capa da revista, da primeira vez, que 20 anos atrás que eu passei no Globo Rural, essa murcha tá na capa da revista. Essa murcha foi rei da murcha. Daí eu te levaram uns burbão, né? Forte, e pra Jacá, grandão. Vai carregar a meninada no cordeiro, cara. Oi. Churro batendo, punhava. Chuva batendo? Churro batendo. E ele falou, você não esquenta a cabeça com chuva. Deixa, nem que morra essa peça aí. Eles moram em São Paulo, pensei que aqui a vida na roça é brincadeira. Deixa que lá. Aí, rapaz, churro batendo, punhava com as moças. Pra lá e pra cá no cordeiro, do com pouco, tinha que tirar aquela um, punhar a outra. E foi uma remessa de moça no cargueiro e uma remessa de a pé. E de vez em quando tinha que tirar a casão que estava no cargueiro, punhar para andar e pegar o que estava ali e punhar no cargueiro. Naquela época eu era vivo. Eu ergui moça pesada, punhar no cargueiro. Ah, o senhor que erguia? O senhor que erguia? Ergui, punhar e depois tirar e levar lá, posar lá no mato. Tinha as conselheiras tudo certinho. E no outro dia, trazer de horta, aquela turma até chegar no Paiol de novo para almoçar. Mas o que que essa turma estava fazendo, ia fazer no mato lá? A turma de São Paulo que ia acampar no mato. Acampamento? É, acampamento. Fazer barraca, tudo? Barraca, levar barraca. Ah, essa eu queria ter visto, viu? Judiar ele, judiava das mulheres. Tinha, alguma adorava, falava assim, mas que gostoso. O outro falava, eu tô morrendo, tira daqui que eu não tô aguentando mais, vou morrer. Eu falei, ai, é pra morrer mesmo. Mas ela tinha capa de chuva, não? Nada. É na chuva mesmo? Era pra sentir o sabor da chuva. Ah, era. A intenção, o sentido era esse? A natureza. A natureza. Como é que foi que o senhor falou aquela vez? O senhor foi na exposição lá em Taubaté, né? Isso. Depois, aí o caminhão traz até no acampamento, um caminhão pra trazer a tropa e outro pra trazer a traia. Uhum. Chega no acampamento umas 9 horas da noite, pra arrear tudo pra arrear acabar tudo de chegar aqui. Nossa. E antes eu fiz bastante viagem por terra. Uhum. Para Isope. Eu fui umas 4 vezes em Isope, daqui lá com a tropa, por terra, certo. Depois fui em Conceição dos Ouro. Depois aqui eu fui em... Não sei se você já viu falar São Bernardo, que tem do lado de Itajubá aqui? Sei. É. Eu fui em São Bernardo. Gastei 9 horas de viagem com a tropa por terra aqui. Para ir para chegar lá na festa.
Pra festa, isso era pra festa. Era festa, mas daí eu ia com a tropa me puxar a cavalgada, sabe? Juntava a cavalheirada. Você ia na frente? Eu sou guia. Você é guia? Guia de cavalgada. Mas guia com a tropa, de serviço, pra demonstrar, né? Eu fui até com o tecanto aqui. Eu ia de a pé, ia tudo por terra. Em Conceição dos Hornos, saímos de lá às 6 horas, chuva batendo, chegamos aqui 5 horas de cedo. Nossa! Com a tropa por terra. E tudo isso me acompanhou sem reclamar. Cada lugar que eu levava um para ajudar. Aí agora para Tabaté, depois que eu peguei de Tabaté, fui 9 vezes em Tabaté. Santa Branca, foi na Santa Branca? Sei. Eu fui também lá. Daí eu levava a equipe de criançada, eu arrumei a tropa de serviço e arrumei umas muladas. Eu tenho umas mulas cachadas ajeitadas, e que eu não trouxe hoje. De repassar, meu? De andar? Eu tenho umas mulas cachadas, pura parceira, e dá gosto, cara. Carçada é ferrada que você fala? Carçada é de... O que é carçada? Pé branco. Os quatro pés brancos? Perna branca, é. E qual que é a diferença, carçada? Carçada é difícil o burro carçado. É só que ele é pintado, quatro pés brancos. Se for preta, das pernas brancas, carçada é das pernas brancas. Entendi, entendi. Daí é carçado de preto. Carçado de preto, é. Só que pra cá. Ele fala carçado de branco, que daí é do meio da canela até no pé é branco. Mas não voga nada na natureza do animal, não, né? Não. É só a cor que é diferente. É só a cor, é só a cor. Legal. Então daí eu imitava... Levava a tropa de serviço e arrumei uma moladinha de sela para a molecada aí, para não fazer abertura nas peças. Beleza. Ô, seu Manuel. Vamos arrear vocês mesmo? Vamos arrear, né? Eu já arrumei, depois ainda arrei uma mula, eu amonto e nem faço uma voltada assim. Isso, cês, tá bom. Vocês é. Eu queria saber, a mula que vai na frente, ela vai com sino? Eu tenho sino, rapaz. Agora que eu não sei nem que eu guardei esse sino. É, mas é bonito, né? É. Como então é que... daí eu tava contando o caso, nem com a exceção do Zorro. Essa bainha que não tá certo. Aí a tropa vinha tudo solto. Eu soltava uma mula chamada Amazônia, na frente, com o sino. De lá da Conceição do Zorro, batia aqui no Mangueirão. Só pelo batido do sino. Não sai um burro do caminho. Pode estar escuridão, chovendo, pelo batido do sino, não sai um burro. Então, por isso que é importante ter, né? Coisa importante, é. Mas... agora que eu faz tempo que eu não viajei, não sei onde que eu deixei, rapaz. Mas não mas tem um... mas eu tenho um pequenininho ali, dá. Não tem um nome, não fala Sincerro? Sincerro. É esse nome? É Sincerro. Ah, tá bom. Sincerro tem de todo tamanho. É. Seu Manuel, parece que hoje não vai sair o sol não, né? É, parece um bruscou, né? É. Mas tá bom. O povo fala que antigamente chovia mais aqui, é verdade? Oh, três vezes mais. Três vezes mais? Três vezes mais. E nos corgos, nos riachos, tinha mais água também? Tinha. Tinha. Ah, as águas pela base do tempo, esses 40 anos, 50 anos atrás, a água estava um quarto que era. Um quarto? Um quarto. As águas do rio, as águas das minas. Por que agora este ano. Este ano choveu bastante, as águas voltou, graças a Deus. É. Mas por que o senhor acha que diminuiu as águas? Ah, rapaz, a turma fala que é por causa de desmatar, o outro fala isso o quê, mas não é nada não. O senhor acha que é o quê? O controlo da terra humana vem de cima. Se tiver de ter água, pode cortar tudo quanto é madeira, que a água vem mesmo. Antigamente, a turma plantava lavoura para tudo quanto é canto, queimava, e todo mundo plantava lavoura, tinha água para tudo quanto é canto. Agora, hoje, deixar formar mato, muito lugar tem mato, não tem água, secou as minas d'água. Então... desde pensar que é, não resolve nada.
Ô, seu Manuel, esse cachorro que anda com, junto com o senhor, ele ajuda a tocar os burros? Ajuda que toca os burros quando tá pros artes. É, é, ele ajuda mesmo. Chega cedo, você vai entrar no raião, aí eu mando os cachorros, traz tudo. Ah, eles traz. Os burros já sabem, nem se morder, é só chegar e já vem. Uhum. E se for pra se morder, eles mordem. E o senhor que ensinou os cachorros a fazer isso, não? Não, é, isso, vai indo e pega o jeito dele, ele, pequeno. Ele pega o jeito. É. Mas ele aprende com outro ou é, como é que é? Eles aprendem com outros cachorros? Não, não. O que tem de aprender, aprende por si. Por si? É por si. Esse burro aqui é o rei do burro na sabedoria. Esse burro aqui. Por quê? Sabedoria, trabalhar. Sim. Esse burro tem uma inteligência na cabeça que com esse picado não tem como. Esse burro aqui dá gosto na vida, cara. Pra tudo que você pensar. Você precisa mexer com ele, você não precisa bater nem mexer com ele no tipo de burro. Você tem que mexer no tipo de ser humano. Só conversando com ele, faz tudo o que você quiser. Dá prazer. Por exemplo, seu Manuel. Hein? Por exemplo, que, como é que é? Que então, ele tem muita inteligência. Pra tudo. Que um burro aprende a trabalhar, mas ele não tem uma inteligência ideal pra trabalhar em tudo. E se quiser pôr um feixe de madeira nele, madeira rastro, ele desvia nas porteiras, não bate, não enrosca, não pega a traseira. Ele sabe trabalhar, é uma coisa do motorista de uma carreta. É. E os outros trabalham também, mas se ele bate, enrosca. Mas ele foi ensinado assim? Nada, pegou por si. Pegou por si? Pegou por si. E quando eu apanhei ele, era um burro perigoso, um burro velhaco. É, tava na mão de uns caboclos que bebiam umas pingas. E não tinha nada de... Eu não esperava que o burro tinha uma sabedoria dessa. Aí eu comprei ele, acabei de amansar. O burro ficou falando. O burro que dá gosto. Mas ele só acabou de amansar, então ele não tava... Não, tava bruto. Tava meio bruto ainda. Aí eu acabei de amansar e ele pegou o jeito comigo. Uhum. Quantos anos ele tem? Ele tá com uns 8 anos. Até que idade que aguenta trabalhando um burro desse? Vai até... O burro dá serviço até 30 anos. 30 anos? É. Se não acontecer acidente, nada, né? Eu tinha uma mula que tá na capa da revista, que é do primeiro reportagem que eu fiz. Ela morreu com 33 anos. Ela deu 30 anos de serviço, essa mula. Essa também era inteligente um pouco. A mula dá gosto. Conta a historinha dessa mula, eu acabei de arrear outra. Então daí eu pegava aquele papo pra puxar, né? E um compadre meu comprou um clipar ali embaixo ali, derrubou os calibres desceu no grotão. Numa cachoeira, lugar que nada entrava. Aí ele falou assim, compadre, como é que nem faz pra tirar aquela lenha lá? Tem uns 12 metros de lenha lá no grotão e burro não pega. Aí eu falei, ah, mas não pega mesmo, lá é o ladeirão, né? Aí eu falei, e se eu arrumasse uma estradinha, descer até lá na água, pra descer com burro só. Eu falei, faz a estrada, eu vou ver se eu tiro essa lenha pro senhor. Aí ele fez a estrada, descer lá na cachoeira, brotão. Aí eu levei essa mula muito inteligente, né? Cheguei lá, a cachoeira lá embaixo e a lenha na beira da água. Aí eu tinha que chegar na estradinha, chegar lá e virar ela com a cara pra cima pra me carregar pra ela sair. Que se eu carregasse, tinha que virar ela pra sair pra cima. Aí ela não virava. De medo da água lá. E ela tinha medo de dar as cadeiras da mão da ladeira. Eu fui lutando, não virou. Aí eu falei, ah, pô, vou carregar ela, madeira de calipo, tudo pesado. Aí carreguei ela, um par de gancho até o bico. Um par de gancho tá ali até agora. Carreguei ela, e ela ficou sapateando. Mas ela não tinha coragem de virar de medo da ladeira. É virar pra sair, né? Sabe o que a mula fez? Ela olhou pra lá e pra cá. E tirou a carga de ré. Nossa, eu pensei nisso. Ela foi afastando, aí eu soltei o cabresto, ela subiu a estradinha e fez 3 curvas assim, tirou de ré até sair na baixada. Quando chegou na baixada, ela virou. Ela virou e seguiu. Aí o compadre, esse homem, o dono do calipá, né? Chorou. Falei assim, compadre, eu não acredito uma coisa dessa. A mula tirou de ré. Eu falei, agora ela vai tirar toda essa madeira de ré. Que virar ela não vira, de medo da cachoeira. Aí eu carregava ela, só falar com ela, ela tirou 13 metros de lenha
De ré. De ré, de baixo pra cima pro mínimo, já. E tá lá o homem pra testemunha até hoje que eu dono do colipá. Mas é só o medo de virar das cadeiras? Medo pra... de ela cair. Ela tinha medo de virar e cair então lá na ladeira. Ela queria sempre olhar o perigo, né? O perigo. É. Daí ela... Mas ela fez a categoria que ela eu tirar, eu tiro a madeira, mas eu vou tirar de ré. Que legal, só de ré. Arrear mão, bucha já tá. Agora você vai arrear pra montar? Não, arrear mais um. Mas já deu uma seis, mulinha, não deu? Mas daí eu já arreio. É. Ah, é, falta um, é. Ô, seu Manuel, pra burro e pra mula, precisa dar sal também? Precisa. Mesma coisa de, do gado? O Lemar, se ele não lamber um sal, ele tem que lamber 20 gramas de sal por dia. 20 gramas pra manter a saúde do corpo dele, beber uma água certa e o capim ter utilidade. Se não der sal nenhum, o capim come, e não tem vitamina. Uhum. É, tem de beber uma água. Antigamente, não costumava dar cinza? Cinza. A cinza e um misturo também no meio do sal. Ah, o senhor mistura? Mistura, que a cinza mata verme. Mas qualquer cinza ou cinza de alho, cinza de feijão? De feijão também é muito bom. A cinza de feijão tem vitamina. Tem vitamina. O alho também é contra o morcego. Contra o morcego. Contra o morcego. Funciona mesmo? Funciona. É. É, o morcego some, não chupa o sangue. Agora, a cinza do fogão mesmo, simples... É bom misturar, porque tem. Ela tem soda, né? É, e é bom para matar verme. Mata verme. Mata verme. E o remédio melhor que existe, tu não compra panacura, compra. Tu compra remédio, passa cavalo granfino, né? Mas pra burro, eu não mexo. É o milho. É milho? O milho, o rei do remédio pra matar verme. Mas que jeito? Se você pegar um burro bem vermento, meio largado, e você punhar 2 quilos de milho, numa batida só, 2 ou 3 quilos de milho para ele comer mesmo, no outro dia não fica um verme. Ah, é? É que o milho tem óleo. Então só deixa ele no milho ali, preso no milho? É. Fecha ele e trata só no milho, no outro dia, sorte tudo quando é verme. Não precisa pôr na cura nem nada. Legal. E aquele gentil? É bom também? Gentil também é rei. Mas para que serve o gentil? O gentil para engordar. Para engordar? Ele tem vitamina, né? Limpa o pelagem? Limpa, limpa. Tu cai os pelos, ajeita. E até o certo é torrar ele. É torrar? É, você torra e maceta num pano e dá no farelo. Tem que misturar, que ele vai comer aquilo, né? É amargo. É amargo pra burro, né? É amargo. Tá certo. Então o gentil é muito bom. E tá muito difícil. Lá na campista, perto do Cambiordão, tinha um padrinho meu lá que... Ele foi peão, o rei dos peões do mundo pra amassar burro, sabe? É meu padrinho. Morreu esse dia atrás, coitado. Daí ele sempre saía para os matos lá, arrumava gentil. E falava, é filho, ele é muito gente boa, né? Eu sou fiado dele. É filho, qualquer coisa você vai lá em casa para dar um tanto de gentil. Isso é bom para burro, para cavalo. E é bom mesmo. Coisa mexendo. Aquele leite ferrado, o senhor conhece ele? Sei. A mãe fazia para vocês? Fazia, com a ferradura. E a dona Luzia também fez para os seus filhos? Fez para bem, bem criança. Bem criança. É criança assustada, né? É. Criança que assusta. Como é que é? Você sabe a receita ou não? É. Você tem que quentar. Você for um chá. Qualquer um chá de hortelã, cidreira que seja bom para criança, para carmante. Daí é o que estiver fervendo. Você quenta a ferradura até ficar vermelho no fogo e joga lá dentro. Dá aquele choque. Daí o remédio fica, tira o medo da criança, tira tudo. Uhum. É, na ferradura. Não. Mas e a ferradura tem segredo, é 7 buracos. É, tem que ser de 7, e né? E pra achar. E pra achar. 7 ferraduras. Uma vez eu mandei fazer uma de 7. Se manda fazer, não é vale. Não vale, né? Nem, já tem de achar uma ferradura que já foi feita lá na fábrica sem esperar, deu 7 buracos. Uhum. E é difícil. Mas o leite ferrado, não tinha o negócio de jogar a erva de Santa Maria, chifre de carneiro. Chifre de carneiro, misturar, tudo é bom. Tá esquecendo, hein? É. Tá esquecendo. tu se fala o chá e a ferradura junto. Uh-huh. E erva de Santa Maria, tem isso aí, outra é... Tem uns par de remédio bom. Tem mais, né? É. Que põe no meio. Legal. Ô, seu Manuel, e antigamente, tinha benzedor, rezador tinha, aqui? Tinha. O senhor acredita nisso, não? Acredito. Acredito. Eu tenho um irmão, não sei se o parceiro ali conhece o Renato. Não. O Renato deu muita mão de obra pra nós, cara.
E eu com umas paixões que ajudei a criar o Renato. Renato doentinho. Aí doentinho, rapaz. Então ele deu uma. Antigamente dava uma doença, curava tudo na roça, cara. Né? É. Na roça. Se não curasse, morria. Morria muito. E o Renato deu um amarelão nele. Primeiro ele desconfiou. Desconfiou, depois deu um amarelão, inchou. Remédio, levou no médico às 200, esses médicos antigamente, meio devagar, né? Aí tinha uma benzedeira, Dona Ana, e o marido dela chamava Zé Corteio. Um beudo que dormia na rua. Zé Corteio. Você conheceu o João Corteio? João Corteio que morreu esse tempo atrás? De nome é sobrinho desse Zé Corteio. E ela morava de trás de certo aqui, num capão de pera. Aí você leva lá na benzedeira, o Renato. Renato gordo, tinha uns 8 anos. E doente. Aí eu com umas paixão, morava lá embaixo, né? Joguei o Renato nas costas e levei na benzedeira. Dona Ana. Mas nem estava sem fé, falei, esse rapaz não vai sarar. Ele passou uns 90 dias esticado, o pé e mão assim, amarelo com safrão, sem relar um nada na boca. A mamãe enfiava o cabo da colher na boca dele, assim, que ele cerrou o dente, enfiava para abrir a boca, para apunhar um chá de hortelã na boca dele. 90 dias sem comer, sem beber, o rapaz, duro. Que idade que ele tinha? Ele tinha uns 8 anos. 8 anos. É. Aí depois, levando a benzedeira, a dona Ana foi. Levemos 9 vezes, se esquecer a simpatia. 9 vezes, ela benzia, ela fazia um problema dela tudo, benzia certinho, e dava a garrafinha de remédio, levantou. Levantou hoje, já tá rico, morou sem Zé. Sobreviveu. Você conhece ela, né? Sei. O Renato. E o senhor já foi benzedor? Já recebeu benção, alguma coisa, não? O quê? Do... O senhor já foi para procurar? Eu não, eu nunca mexi com benzedor. Não, nunca precisou, então. Para mim, não. É. Mas acredita, né? Acredito, porque o Renato, meu irmão, foi curado. Uhum. Foi. Porque o benzimento também manda muito, né? O benzimento, antigamente, tinha... Sentava a bicheira na criação. E remédio é como é difícil do mundo. Meu avô foi fazendeiro, tinha vacado, tinha tudo. E daí tinha um João Luciano aqui, um homem embaixo ali. E ele fazia benzimento. Chega lá e fala, eu tô com um boi lá com uma bicheira e tá temeroso e não tem remédio, o remédio é difícil tempo. Aí ele fazia o benzimento na casa dele lá e fala assim, vai embora que você chega lá já caiu tudo os bichos. E caía mesmo. E é benzimento. Aí eu vou contar outra história do... Eu tenho uma mula só pra me arriar. Eu tinha um tio chamado João Pedro. Rezador de terço cantado. E gente boa. Só que é muito simples, analfabeto, caipira, tinha tudo, sabe? E tinha sabedoria também. Então daí ele saía, ele era rezador de terço. E tinha um mistério, ele ia trabalhar, esse tempo ele trabalhava na enxada, capinar milho, hoje tu não planta mais nada. Capinando o milho assim, ele matava um passarinho com o cabo da enxada, só mirando assim, fazendo a imitação de uma espingarda. E o homem tinha segredo. Aí tico-tico, João de Barro, assim, né? Na terra que está caminhando milho. E ele marcava o cabo de enxada no passarinho e ficava só aqui. Aí quando ele estralava na boca, ele fazia pá, o passarinho pulava para cima e batia as asas. Matou muito. Mas peraí, no pensamento? Só, com o cabo de enxada, ele mirava no passarinho, ele traía o passarinho nos olhos. Quando ele fazia pá, o passarinho pulava para cima e batia as asas. Morria na hora. E matava qualquer hora que você quisesse. Isso é João Pedro. E o outro mistério é abrir uma chave, uma porta, que acabou perdido antigamente. Então tinha uma chave, essa chavona grande, bem caipira, né, antigamente. Saía em festa São Pedro, festa de São João. A turma saía para ir na festa e perdia a chave. Né, que estrio, né? Aí tinha dia na casa dele. Chegava e falava com o pai João Pedro, o tio João Pedro, que fosse. Eu perdi uma chave da casa, cheguei em casa, não tem jeito de entrar. Daí eu falava, mas você... Ele falava grosso. Mas você dá trabalho pra mim, por que você não aprende também? Mas eu vou lá abrir a casa. Ele chegava, trançava o braço aqui assim, a porta aí no canto. Abria, e aí a chave, né? E eles nem sabiam, né, que perdi a chave, né? Naquele estrio. Mas onde você passar mais ou menos, pra vocês irem na reza, na festa, andei passando tarde triste assim.
E ele falava assim, vocês vai, quando chegar lá perto de uma piteira, né, tem um pé de pita, vocês perderam a chave lá, no meio do guiximeiro. Amanhã você vai lá no pé de pita, lá em frente do pé de pita, a chave está lá. E ele sabia que a chave estava, onde estava a chave, e ele mandava. No outro dia, o dono da chave ia lá, dito e feito, chegava a chave. Puta merda. Achava a chave. Mas também, que eu sei, de ser humano, foi puro esse João Pedro. Mas ninguém viu mistério. Mas ele falava para os outros, por que vocês não aprendem? Como que aprende isso? Tinha que aprender com ele. É, e ele ensinava? Ensinava nada. Ah. E ele não ensinou ninguém. E a reza ele falava em neutro, não abria a voz, né? Ah. A reza que ele fazia, e falava no coração, só quieto ali. E na mente, quem vai saber? É. Né? Mas ele falava para aprender, para tirar sarro da turma, né? Ah, tá, entendi. Tirar sarro. Muito bom essas histórias. E assombração, o senhor já viu alguma? Assombração sempre tem, né? Agora não tem mais assombração. Desde quando começou a aumentar caminhão, veículo, moto e luz de LED, o mundo inteiro, cara, assombração sumiu tudo. Mas antigamente... Assombração tá correndo esse povo de hoje. Correndo. Agora, antigamente, se você passasse das 9 horas, nem isso lá fumo na cara da turma, né? Sabe o que é isso lá fumo? Sei, está lá. Chegam umas horas, então saiu, vamos embora, que brigou lobisomem, saci, chorou, não tinha mesmo. A turma... Mãe de ouro. Não ia instalar a fuma até umas horas, e se fosse para instalar a fuma até passada meia-noite, aquele cara ficava na casa da caboclo posando, já instalava a fuma, amanhecia de medo de ir embora. E algum que ia, ainda pegava mal ainda. E tinha mesmo, lobisomem tinha. Você já viu algum? Eu cheguei a ver. Cheguei a ver lobisomem. Que jeito que é? Ah, lobisomem é feio, rapaz. É. Lobisomem é um tipo de um cachorrão. Só que daí ele fica de quatro pés e ele fica meio de ponta cabeça, né? A parte da frente é mais baixa e a bunda é meio pra cima, alto. Só bateu, você já sabe. O zóio é vermelho, não? O zóio eu não posso falar. Não. Porque ele fica assim, a pessoa não debruga, né? É, a orelha tampa o zóio. Eu tinha, antigamente tinha. Nós vimos muito lobisomem, nossa senhora do céu. E o lobisomem come criança, né? É. Criança novinha. Por que que tem que empunhar tesoura? Você falou, claro, tesoura, punhar, tem segredo. Senão ele chega e emboca. Emboca e mata a criança, pega e mata a criança. Mas quando o senhor viu o lobisomem, o que que o senhor fez? Fiz, puxei uma coberta, olhando para a janela só, e puxei uma coberta na cabeça. Ah, você estava dentro de casa, então. Dentro de casa. É. Que ele chega no terreiro da pessoa, a primeira coisa que faz, bate as orelhas. Que nem um burro quando balanceia. Pra, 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 bate as orelhas. Bate a cachorrada, o medo que tem, a cachorrada só rodeia. Pegar e ele não consegue. Diz que pega o lobisomem, balanceia, capaz, só rodeia, né? Mas acompanha. Aí ele rebate os cachorros. E dá a volta no terreiro, vai no puleiro comer bosta de galinha, faz os trabalhos de tudinho e depois você vai embora. Mas no segundo, ele está aqui, é um segundo e já está lá no bairro, lá embaixo, já está aqui 2-3 quilômetros, ele é invisível. E aquela história de o sétimo filho, que é o lobisomem? A turma fala, né? É. Isso aí eu não sei se nasce lobisomem, acho que nasce por meia fora, não... E se for 7, a turma fala que um é. Se for 7 filhos, homem. Isso. É, 7 filhos, homem. Só precisa ter 7 filhos, homem, rescado um. Aqui no bar nosso tem um caboclo aqui que a turma fala que é lobisomem. É? É. O que que o senhor acha? E ele tem sinal. Tem? Tem. Sinal nas mãos, pisar aqui assim e andar. Sinal duro. E a feição dele é desfigurado. E não diz adeus pra ninguém. É neutro. De vez em quando ele vem aqui, ele é amigo da criançada, meu, que anda com violão nas costas, à toa, e a turma fala que ele é lobisomem. E eu acredito que seja. Ô, seu Manuel, e não tem nada para andar no bolso, para proteger de assombração, reza? Tem de ter. Tem? O que coloca? O caboclo tá andando com um rosário, com o crucifixo no pescoço, nada encarde, né? Uhum. Pode dar um medo, mas não causa problema de uhum. que a assombração se encontrar com a assombração. É coisa triste, é coisa horrível. Eu falo que eu já vi, né? E desenho nem para um cachorro. É coisa duro. E daí você dando com a proteção, com o rosário qualquer,
Nem que dê medo, mas não corre perigo. E se você não tiver sem nada, as sambações jogam a pessoa no mato. Não sei se já viu falar? Não. As sambações pega a pessoa e joga num grotão, cara, que aí, aí a pessoa chega lá, endurece a língua, o pensamento, dorme, fica ali. Se ninguém achar, morre. Morre. Aqui na campista eu tinha entrado de Vicente Arvin. Vicente Arvin foi criar junto com a mulher minha. É, são vizinhos. Vicente Arvin, a sambação jogou ele. Jogou ele num grotão, passou 3 dias. Aí um atum foi cortar um lenheiro lá, com machado, acharam ele lá, com a língua dura, tudinho, mas é sombração. O pai e a mãe, quando ia para a roça, assim, para lidar numa roça de milho, por exemplo, certo, que era longe, e tinha que levar as crianças pequenas. Tinha. Que jeito que fazia? Chega lá, às vezes tinha a tarde de rede, né? Rede de bambu, para balançar a criança. De bambu? De bambu. Como que é isso? Rede para balançar a criança, antigamente, balançar a criança na rede. Uhum. Mas você sabe muito bem, né? Aí fazia o balaio, marra na trave da casa. Ah, tá. E põe a criança. Um balaio. E muitas pessoas usavam levar na roça. Chega lá, campeava a árvore, amarrava lá para balançar. Aí punhava um irmãozinho mais velho para ir balançando. Ah. E o pai e a mãe iam colher feijão, trabalhar, né? Tá certo. Balancear. O senhor chegou a fazer isso com seus filhos também? Cheguei. O modo de mexer antigamente... Não muito antigamente, do tempo meu mesmo, né? Hoje, se explicar para a juventude, não adianta, é conversa perdida. Ninguém dá valor e nem sabe, não acredita, né? Agora os mais velhos podem acreditar. Ô, seu Manuel, por que o senhor acha que eu venho fazer esse filme aqui com o senhor? Por que o senhor acha que o Globo Repórter veio aqui com o senhor, o Globo Rural, né? Veio. Veio outras pessoas. Por que o senhor acha que tem tanto interesse na sua vida? Rapaz, isso aí não... Acho que até nem mereço o que a turma faz comigo, né? Porque... Nascido e criado na roça, pouco estudo, né? E... É um dom por Deus que a turma está valorizando. É, valorizando a vida da pessoa, né? E tem tanta casa para ir, tanto lugar que pode ir, né? Mas vem só aqui mesmo. Todo mundo vem aqui. O senhor gosta? Ah, rapaz, eu gosto da tradição e sou um tipo de um caboclo que eu não gosto de fazer desfeita. Muitos caboclos vêm aqui, quer dar um de, sabe, para filmar. Às vezes eu faço o trabalho com ele de dó, mas ele merecia até ser meio maltratado, que vem com gozação. Sempre atrás de um cara que eu não gostei nada dele. É. Mas daí eu tinha paciência, tem que ter paciência. E o senhor tem a paciência? E nesses pontos eu tenho. Uhum. E eu não tenho paciência assim com uma pessoa se chegar, atacar eu na conversa, apertar um ser humano. Agora com burro, toda a vida eu tinha paciência. Uhum. Mas tem muitos mil burros. Mansar e deixar a corrente trabalhando. Sei. Mas só debaixo da macieza, nada de brutandade. Uhum. O seu Manuel, os burros não ficam inquietos aí, não é melhor o senhor? Ah, fica isso. Então, vamos arrear mais um? É, vamos arrear mais um então, né? Vai acabar então. A conversa tá boa, mas... Senão nós não termina aí, né? Não, eu não tenho pressa e também não tenho... Mas que bom que o senhor não tem pressa. E esse arreio aí, quem que fez? Esse arreio foi o prefeito. Não tenho certeza quem que fez. Esse aí, esse aí é mais difícil fazer, né? Esse aqui é uma... Eu sei sim. Eu tenho um primo da mulher minha que mora lá no bairro do centro, ele que fez e faz esses arreios. Bairro do centro aqui da Banda do Paraguai do Sul. Ô, seu Manuel, e a breganha? Você breganha de vez em quando, não? Breganha? É. Rapaz, eu breganhava. Por que parou? A briganha tem muita mentira. Acabou o briganista, nunca fala a verdade. E às vezes a pessoa é obrigada a mentir também um pouco para poder ajeitar. E é contra a lei divina. É contra Deus a mentira. Então o senhor parou? Daí eu liguei mão, daí eu só compro e vendo. No certo? É, briganha também, mas se for uma briganha livre, sem mentira nenhuma.
Eu não gosto de mentir. O caboclo pode falar que é verdadeiro, o dia que for, mas se ele for roliço, eu tenho medo dele. Não sabe falar a verdade. E já tem na escritura sagrada a palavra que Jesus deixou. Jesus, o caminho, a verdade e a vida. Agora, se eu mentir, está contra Deus. Ó. Às vezes, acabou de novo, não pensa, mente um pouco. Mas, eu tudo é vida e fiz tudo para mim não mentir. Deu por conta da verdade, eu não deu, fica quieto. Fica quieto, né? Seu Manuel, eu queria falar para o senhor que eu fiquei emocionado de ver o senhor fazendo isso. Que parece que é de um tempo que já foi, que já acabou. É verdade. E mexe com a gente, parece. Recordação, né? Essa recordação. E o senhor, que na hora que o senhor está puxando a tropa, o que, que o senhor sente? Ah, eu sinto porque eu gosto da profissão, né? A gente gosta também. E fazer o gosto dos amigos, que a lembra da tradição da pessoa, né? É, valorizar as coisas é muito importante. É. É triste a pessoa chegar num lugar, o cara não valorizar a pessoa, não receber bem, né? Que Jesus gosta de tudo que nem faz nesse mundo é através de Jesus. Jesus não ficou contente com muito tipo de coisa onde foi apregoar, que não foi bem recebido. Então você tem que receber um preto, um branco, um pobre, um rico. Eu sou nesses padrão, não é que eu seja mais homem que os outros. Nasci para ser assim. Eu gosto de ser todos iguais. E gosto das coisas fortes e simples. Muita beleza, eu nunca gostei. Nunca gostei. Eu tenho uma bota que eu mandei fazer de couro cru, você já viu? Eu vi ali. É. E aquela bota tem uns 25 anos. Capaz mesmo. É, 25 anos. Eu mandei fazer um tirinho de couro cru para acompanhar a tradição. Mas não é para se mostrar, que o cara bota, vai encaixar num lugar. Você nunca deve fazer as coisas para se mostrar. Você tem de ser o que é, né? Não adianta. Eu quando fiz a primeira reportagem, esses 22 anos atrás, que eu passei no Globo Rural, né? Aí foi uns caras aqui de São Bento pescar em Mato Grosso do Sul. Chegou lá, viu a placa de São Bento. Falou assim, ô rapaz, ouviu passar um tropeiro no Globo Rural de São Bento, São Pacaiú, você é de lá? Eu sou. Aí, então, rapaz, eu nem precisa conhecer esse cara. Se ele tem essa tropa mesmo, ou é demonstração que ele arrumou a tropa e passou no Globo Rural. Aí isso aconteceu. Um cara de Mato Grosso tinha contato com um caboclo aqui de Monteiro Lobato. Entrou em contato com ele. Aí o rapaz veio em contato e falou assim, Manel, vai vir um povo de Mato Grosso do Sul aqui na casa do senhor. Vai vir até em Monteiro Lobato e arrumar uma tropa e vai na casa do senhor a cavalo. Pra nós cantar umas modas lá e amanhecer, contando uma história e comendo um churrasco. E daí os caras de Mato Grosso veio aqui em casa. Setembro tinha 22 burros. Ora, quieto! Eu tinha 22 burros.
Mas daí o conjunto que eu punhei no Globo Rural Sardini, que assistiram, eles não acreditaram que fosse verdade. Aí eu confundi, o rapaz veio que avisou, marcou, veio 14 caboclos. 13 de Mato Grosso e mais um companheiro. Você conhece o Delay? Sei. O Delay que era o chefe. Ah, ele veio junto comigo. Trouxe ele. A turma aqui. Aí eles vieram. Morava em outra casa, morava em cima, numa, perto de Pinheiro, num ranchão. Chegaram, quando foi no outro dia, falaram assim, não, chegaram às 6 horas, né? Aí amanhecemos. No outro dia, falaram assim, Manel, agora é a hora de se juntar a tropa. E hoje já tinha juntado a tropa, mas estava fechado, né? Para não vir fechar na Mangueira, para ver se é verdade o que passou no Globo Rural. Aí eu juntei o bloco certinho da tropa, fechei na Mangueira ali. E mandou arriar, e eu certinho, e eu olhar bem, falando assim, rapaz, dito e feito, você tem a tropa mesmo. Agora se falasse que foi juntado no bairro, como é que eu ia juntar rápido no bairro, burro, para fazer o lote? Tem que ser certo, né? Aí eu tinha tudo. Ô, seu Manuel, nós estamos na quarentena agora, né? Então eu não posso dar um abraço no senhor. Mas o senhor considera que eu estou dando um abraço bem apertado, então, no senhor. Então, beleza. O interessante é a boa vontade e o coração, né? Muito obrigado. Eu agradeço de coração ao senhor e ao Lucas que veio aqui para fazer o contato, viu? Já enfiei o carrinho subir ali que eu fiquei bobo. Não, tem que ser ninja, né, para passar ali. Nossa senhora, rapaz, né? E tava liso cedo. E não pode ter amor no carro, né? Não pode, eu até fiquei bobo, falei, levantou até fumaça. É. Mas chegou. Legal. Ainda bem que chegou, porque nós estamos aqui hoje. E as coisas tem a se achar, né? É. Todas as coisas a se achar. Aí agora o senhor vai desarrear tudo, não? Eu vou amarrar aqui, vou amassar isso agora. Vamos lá, né? Não tem pressa. Então tá bom. Chega daí. Franguinho caipira, arroz com feijão feito na hora, abóbora e batata. Ó, pode invejar que tá boa pra caramba.